E aí, galera, beleza? Vou tentar explicar como é que esse deck funciona na prática. Você tem aqui a Vanya como custo 2 e o Baphomet. O Goblin Mage vai puxar um dos dois, ok? Quando ele entrar no turno 3. Você tenta puxar o Goblin Mage e algum custo 2, pode ser a Summon Blood Queen ou a Vanya. O Vex está aqui para combar com a Vanya, ele também é um bom taunt. O Grimmie, pra mim, ele é uma das cartas mais versáteis. Custo 3, ele pode dar bastante dano no final do jogo, como foi mostrado na partida. Big Knock aqui também tá pra remover monstro e pra dar bastante dano aí. E por ser também um combo muito grande de se retirar. Você pode ver que meu deck não tem muito draw, tem só o Goblin Mage e o Baphomet, mas só ele já resolve. Night Ward serve aqui também para limpar. Você tem um bom início de jogo com os bets. O Baphomet tem Enhance 5, normalmente ele entra no turno 5. Caso você não tenha um Baphomet no início do jogo, você tem a Scarlet Sabre, que vai entrar no mesmo turno e vai limpar bastante também. Aqui temos a Emeralda, que com o deck combando. No turno 5 e no turno 6 o Abyss entrando. Depois a Emeralda pode tirar algum taunt que esteja atrapalhando o Abyss. Ou ela pode segurar o jogo, tirar um Bahamut do campo. Ela é muito viável. Eu gostei muito dessa carta quando ela entrou. E temos o Abyss aqui, que é a peça-chave aí do deck, que vai combar com o Baphomet. E Revelation, que pra mim Revelation entra em qualquer deck. Ela tá segurando bastante os jogos. Às vezes você tá contra um Heaven que spama muito bicho. Você tá lá com um Revelation na mão pra te salvar. Então eu gosto muito dessa carta. Por isso que eu tenho três dela no deck. E eu acho que é isso, galera. Esse deck aqui tá funcionando muito bem. Você só precisa ter custo 2, 3 no início do jogo. Se você não conseguir pegar custo 2, você tenta pegar o Goblin Mage e pegar alguma carta que segure o jogo, por exemplo, o Big Knuckle. Mas é bem. Esse deck tá rodando bem, então você não tem muito problema com ele. Vamos só mostrar mais uma partida aqui minha. Deixa eu pegar essa aqui contra Blood, Blood contra Blood. Pronto, eu vou falar um pouquinho aqui sobre o deck, ok? São meus draws. Pra galera aí que tá interessada. Ó. A Vanya, ela é muito boa no início. Porque ela vai forçar o cara a remover ela. Eu deixei a Night Ward por ela ser boa também pra spamar a Bet. Ela ainda limpa a board. Então comecei aí com a Vanya. Tive a sorte de tirar o Goblin Mage já. Goblin Mage, como eu disse, ele tem duas chances. Ele pode tirar ou o Baphomet ou a Vanya. Eu não acho que vá valer a pena tirar a Vanya desse deck, porque ela tá combando muito com as outras cartas. Ele foi só limpando aí, ele não mostrou muita. Eu preferi, ó, guardar minhas cartas de combo pra depois. Ele desceu aí o. E aí a gente vai começar aí o combo. Você pode ver que eu não tive sorte de pegar o Baphomet, mesmo assim eu vou botar com muita pressão no cara. Vocês vão conseguir ver. Eu gosto muito desse deck por conta disso, que mesmo quando ele não roda, ele bate muito nos caras. Então, pra mim isso é uma puta de uma vantagem. Eu não gosto do deck neutral porque ele depende muito da Alice. Pra quem quiser saber por que eu não uso. Aí eu poderia tomar um Anger Ward. Eu acho que Blood é uma das piores matchmakers que eu posso ter. Então, se esse deck tá funcionando contra ele, pra mim ele tá ótimo.
cara entra em vende-se aí, tenta segurar mais um pouquinho o jogo. Mas tá bem complicado pra ele a situação. Eu já tô com muito bet na board. E aí eu vejo que eu tenho duas na mão. Tiro uma da mão. Abro de novo a porta aí pra bater nele. E até agora nada de ápice, né? Você pode ver que em nenhuma curva eu dei tempo dele jogar o Baphomet dele pra resolver. Em todas as curvas eu botei muita pressão nele. Ele ficou tendo que segurar a partida. Aí eu faço um combinho aí. Jogo mais board aí no campo. E boto ele de novo em vendas. Sempre aí meio arriscando um pouco. Sempre colocando pressão nele. Aí ele decide segurar mais um pouco o jogo. E aí eu desço o padre, desço a Sabre ali no Goblin e passo meu turno. Tô com a board cheia, então tá de boa. Aí ele tá aí com abs, mas dificilmente ele vai ter aí algum letal. E aí eu guardo essa emeralda. Já esperando que o cara vá se defender, já que 6 de dano nesse deck não é tão fácil assim. E realmente é isso que acontece, o cara desce a URD para ter presença, mas muito tarde aí. E eu mato ele com a Emeralda, beleza? É, esse deck não rodou nessa partida, eu posso botar outra partida aqui para mostrar melhor. Eu mover. Mas é bem difícil dele realmente não rodar. Deixa eu ver essa aqui. Pronto. Contra a Heaven. Nessa partida aqui eu vou pra mim tirar a Emeralda. É isso mesmo que eu vou fazer. Você pode ver que a maioria dos Heavens, eles pararam de rodar aquele Ancient Lion. E isso facilita muito o jogo contra pra Bet, que antes tinha muita carta que atrapalhava o jogo de Bet, e agora você não tem quase nenhuma. Você vê que eu priorizo aí no combo dos Bet de dar dano, porque quanto menor a vida do cara, mais perigoso o Webs fica. Então o cara já tá com 14 de vida, isso já ajuda bastante. E Heaven é um deck meio lento, então melhor ainda. O cara acelera até bastante. Mas, né? Já tô com o Baphomet na mão. O melhor de tudo é que bets são muito agressivos, então eles protegem você de qualquer dano. Fica bem complicado mesmo do cara. Conseguir fazer alguma coisa. Aí eu priorizo aí tirar esse leão dele, para o jogo não ficar muito perigoso para mim também. Tomar 10 de dano na força não é nada legal. Eu só tomo 2, o cara desce uma Goblin Tina. E eu desço o Spam Abyss. Se eu não me engano, eu tomo resposta na hora mesmo. Foi Tribunal of Corrida. E ele toma 6 de dano na força.
Pode ver que eu já tenho a Emeralda na mão. O cara vai me bater, vai tirar 11 de dano. E aí eu faço um combo bem interessante aí. Agora tá bem complicado pra ele. Ele bate em mim. Dá aquele foda-se mesmo. E aí ele me deixa numa situação meio delicada. Só que eu já tenho um letal pra você, como vocês podem ver. Com amuleto. Então é assim mais ou menos que esse deck tá funcionando. Tem gente que diz que não tem resposta pra Abyss, mas eu não vejo assim. Tem várias cartas que counteram Abyss, tem esse Tribunal God Evil, tem as cartas de Forest que retorna pra mão, que são muito chatas por sinal. Então esse deck tá realmente forte, o winrate dele. Mas eu acho que é o conjunto inteiro e não só o Abyss em si. Essa Emeralda eu acho ela muito forte para um custo 7. Vamos dar um exemplo, a Matriarch, na minha opinião, é uma carta muito fraca. Teve muita gente que dizia que a Matriarch era uma carta forte, mas para lendária, para mim a Matriarch é um lixo comparado à Emeralda. Tem várias cartas novas também de Blood que estão muito fortes. Não estou usando todas, mas existe o Tove também, o Tove é 3/3, em Abyss Neutral. Então é o conjunto inteiro do deck que está forte. A Scarlet Sabre eu também acho ela uma carta com muito potencial, ela cura você, ainda tem ban. O Beak Necrobodyguard também ajuda muito. Então, o deck realmente Blood nessa expansão tá bem forte comparado aos outros. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e falou.